Tá gravando? Não tem um bilingue. Tá gravando, tá. 1, 2, 3 e... E aí, diferente, tudo suave? E vergonha. Tá, enfim. É pra usar, porque essa merda você vem pro meio sim, você não tem opção. Vai. Poliana é um pouco complicado de conseguir gravar, assim. E como ela fica, ai, tô ela trabalhando o sonho de vocês. Ela decidiu que quer sair do canal. É. Enche de fala, manda ela não sair, mas enfim, ela quer sair. Então hoje vai ser meio que o vídeo de despedida com ela. Vai continuar o canal. Vou ficar nos bastidores. Ela vai, ela vai ser produção. Vai ser produção agora. É. Ela produção. Só não vai aparecer mais. Me confio na produção. Pronto, a produção certo. Agora é Polly. E a gente vai continuar fazendo vídeo juntas. Tem que cair. Né? Aí hoje vai ser o vídeo de despedida, vai ser quem me conhece melhor. Aí quem errar cai na piscina porque tá um calor do caralho em Recife. Exatamente. Não ia aguentar mais essa porra de verão. De óculos? Não, vou tirar pra gravar. Gravar, que a gente já tá gravando? É, pronto, aí... Depois pergunta porque eu tô sem... Não, sai, não, sai, tá, sai. Meu, eu tô fazendo o quê? Tá fazendo, sai. Tá, ok. Polly vai fazer perguntas. Agora tu explica, tu fala no jeito que vai fazer. Enfim, eu vou fazer perguntas sobre a minha vida e quem não souber vai dar um passo pra trás e vai cair na piscina. Pra frente, né? Pra trás. Trás. Tu vai gravar. Começa assim, aqui, ó. Ai, e vai, ó. Descendo, cada quadrado. Eu não sei, Qual a minha? Tu errou, vai, vai. Tu não me conhece nada, Lindy. Eu vou te jogar na piscina.
Três, vai. Negativo. Vai. Três, tá na frente da câmera, meu amor. 3, 2, 1, 45. 50! 45. Ele não vai ficar fazendo isso, não. 45. Ela fez de uma novo. Altura. De novo. 1, 2, 3, vai. 45. 47, eu aumentei, lembrei. Bora, faz trás. Faz trás. Faz trás. Vai. O que eu mais quero fazer na minha vida? Mano! 3, 2, 1. Você vai ficar aqui dentro. Medicina? Qual minha cor favorita? 3, 2, 1, preto. 3, 2, 1, preto. Olha o que ela tá vestindo. Foca no look da menina, tá ligado? Tô de look. Eu não comecei ainda, tá lendo. Qual colégio eu estudava antes do look? 3, 2, 1, imaculada. Beleza. Qual a coisa assim que eu quero fazer em mim? Tipo, o que eu mais quero fazer na minha vida? 3, 2, 1, vai na magia! Vamos lá, tá? Qual minha segunda série favorita? The Good Place. Eu acho. É atípico. O do menininho. Eu não assisti. Não? É muito bom, sério. Não queria começar mais um. Enfim, é da infância. Começou a ser. Ah. E eu vou... A segunda não é a primeira, volta. Tu roubou a minha série! Tua. Tô quase roubando skins. Tá nem doida, você não está. Vai, vai. Então fala. Tá, tchau. Tchau, pode sair. Vai, pode. Tem um crush recentemente? Não. Francisco Gota? Opa, opa, tivemos problemas técnicos, não é mesmo? Lígia não tá... Quem fala aqui é Mari, só pra deixar claro. A gente gravou esse vídeo no celular de Lígia e ela não tá conseguindo mais mandar o resto do vídeo. Então vai ter que ficar por aí mesmo, mas saibam que agora toda semana, pelo menos a gente pretende, vai ter vídeos meu e de Lígia separado por enquanto. E quando a gente conseguir se juntar, vai ter vídeos juntas. E é só isso, fiquem com essa imagem belíssima de Poliana, né? Já que essa puta saiu do canal. Então divirtam-se, espero que tenham gostado do vídeo. Um beijo e até a próxima semana. Tchau!